Olá, meus amigos, tudo beleza? Tudo na paz de Deus? Aqui é o Bruno, da BL Inovações, porcelanataria, cortes especiais e designs em porcelanatos, fazendo aqui a nossa segunda parte do nosso passo a passo, onde eu estou fazendo aqui um projeto de um lavatório com corta-papel higiênico embutido na saia, né? E também o nicho, né? Então, nesse vídeo, eu vou estar fazendo a abertura do quadrado da cuba. Vai ser um vídeo, vamos dizer, mais ou menos pequeno, né, do maiorzinho do que eu, a primeira parte que eu fiz, que eu expliquei as medidas. Para quem não assistiu, eu vou estar deixando aqui no card aqui ao lado, tá? Então vai lá e já assista a primeira parte desse projeto. Depois de uns 5 meses, mais ou menos, vamos dizer, uns 8 meses sem entrar o bico, né, aqui na BL Inovações, que é a minha humilde porcelanataria que vocês estão vendo aqui. E depois vou dar fazer um 45 graus para vocês verem como que ficou aqui do além. Organizada aqui na minha humilde porcelanataria. As paredes estão sujas, tem que jogar uma água ainda por causa da poeira, não tem jeito, né, pessoal? Então, assim, deu uma organizada, jogou um monte de entulheira velha ali fora. Vou desligar o ar aqui. Pera aí. Esse barulho aí, pessoal, eu nem vou fazer corte, né, na edição. Esse barulho foi do compressorzinho de ar que tem que ter, né, para tirar a poeira. E o barulho aqui, acho que, não sei se vocês estão ouvindo, é do ventilador. Porque aqui é bem quente, né? Então tem que jogar o ar quente pra fora. Beleza? Então, quem não é inscrito, já se inscreva no canal, já deixa aquele super like, né? Fortaleça o canal aí. Ativa o sininho de notificações pra ficar por dentro de todas as novidades, quando eu postar vídeos sobre a porcelanataria, sobre construção civil, assentamento de piso, que vocês assistem aí no nosso short. Tô trazendo várias novidades pra vocês lá, aleatório, né? Podcast. Live de perguntas e respostas, vou estar trazendo também. E a parte também que eu falei, que é a parte de reagir aos vídeos, que eu ainda não consegui fazer. Apareceu esse trampo aqui, não tive tempo de fazer os react, né? Que é onde eu vou estar reagindo a vídeos aleatórios aí da construção civil. Logo mais vai ter pra nós aí no canal. Então, vou dar um pequeno corte e já chamar a nossa vinheta aí da BL. Solta a vinheta da BL aí pra nós. Meus amigos, vou começar aqui a mostrar pra vocês. Vou dar um 360 graus aqui pra vocês, ó. Eu falei 45 graus e não é 45, é 360 graus. Ó, como é que tá aqui, ó. Tá mais ou menos, tem uma organizada. Tá uma bagunça, pessoal, tá uma bagunça danada. Eu joguei tudo ali, não sei se vocês vão ver, ó. Por causa do sol. Hoje é domingão, tá um sol, ó. Joguei tudo ali, ó. Aquela bagunça, tá tudo ali, eu não sei se vocês estão conseguindo ver. Então, eu tirei a maioria das coisas que eu não vou usar mais e joguei ali, vou jogar no caçambão, fazer uma organizada aqui na minha humilde porcelanataria. Eu pretendia comprar esse espaço aqui para trabalhar, né? Comprar a casa ali, nessas coisas, dar uma alavancada, mas só Deus sabe, né? Até lá. Se dá certo, eu compro aqui, faço um barracãozinho e dou a minha retomada aí, se Deus quiser. Tenho fé em Deus que vai dar tudo certo. Aí não pode desanimar, né, pessoal? Tem que ficar feliz, sempre feliz. Na maioria das vezes, mesmo se as coisas não dando certo pra gente, tem que ser feliz, cabeça erguida e sempre pra frente, andando em linha reta. Nunca vou voltar pra trás. Beleza? Segue meu conselho aí que vocês vão seguir bem na vida de vocês aí. Então vamos lá. Ó, eu vou dar um corte aqui também, novamente, e vou mostrar, fazer uma revisão básica aqui no que eu não falei no meu primeiro vídeo. Primeira parte do vídeo, vou estar falando a segunda parte aí pra vocês. Então vamos lá então. Então é isso, meus amigos. Ó, mostrar pra vocês aqui, como eu mostrei no primeiro vídeo, né? Eu vou pegar aqui a parte da saia, onde vai ser feita o porta papel higiênico, que ele vai aqui do lado. Eu não tinha falado no primeiro vídeo essas medidas aqui, ó. Peço até desculpa pra vocês. Se sair algum barulhinho aqui, chieira, esse negócio, é por causa do ventilador, né? Que não pode desligar, senão morre de calor aqui. Então vamos lá. Ó, as medidas que eu deixei aqui, pessoal, foi 13 por 14, né? 13 por 14. Aqui, ó, como é uma saia de 15, deixei bem no limite, que aqui é 1,5, 1,5. E aqui 2,5. Deixei bem na ponta do lavatório, vai ser esculpido esse porta-papel higiênico, beleza? E a profundidade eu deixei com 14, tá? Eu vou centralizar lá e
colocar o papel higiênico centralizado. Então vou andar mais rápido aqui para não começar esse projeto logo, fazer os cortes aqui manualmente, tá? Vou posicionar o celular. Vocês vão ver que eu vou abrir isso aqui na mão mesmo, no punho, né, para se dizer melhor. E aí vou estar tirando essa tampa, fazendo meio esquadrinho, acertando tudo certinho. Aqui também eu vou ver se eu faço o vídeo fazendo a abertura disso aqui. E a maioria no decorrer do vídeo eu vou estar dando cortes aí, tá? Eu vou acelerar essa parte de abertura, mas eu vou dar pausas no vídeo e vou estar explicando todo o processo para vocês, todo o andamento, tá bom? Então não sai aí, assista até o final para vocês não ficar com nenhuma dúvida aí, tá bom? Vocês que estão começando aí na área da porcelanataria. E aqui eu vou estar usando a serra mármore com disco estofrinho, enfim, ó, serra mármore ou Makita, como vocês gostam de falar aí na região de vocês. E a esmerilhadeirinha aqui, ó, da Makita também, com rebolo 60 mini, né? Esse é o rebolo 60 mini, ok? Então vamos lá então. Vou posicionar o celular e vamos começar aí. Vou acelerar o vídeo, colocar a música de fundo e vocês acompanham aí, tá bom? Então vamos lá então. Abertura da cuba, vocês viram que eu fiz manualmente, tanto da parte da cuba que vai ser esculpida, quanto do
porta papel higiênico, tá? Vocês viram aí? Vou mostrar pra vocês aqui como que tem que ficar, né? Essa aqui é a pecinha que vai o, onde vai o rolo do, e é o rolo do papel higiênico, né? Ó, tem que ficar assim, ó, dos dois lados, tá vendo? Que na hora que colocar ele lá, ele vai encolher, ó. Ele encolher aqui, ó. Ele encolhe. Então vocês tem que deixar aqui, ó, nesse padrão, ó. Parando aqui, ó. Se abrir muito, já não vai dar certo. Aí perde a saia. Então, primeiramente aqui desse passo a passo, o que, que eu vou fazer? Vou fazer essa parte aqui que dá mais trabalho. Que é uma peça, por ser menor, pequena, né? Dá mais trabalho fazer minha esquadria, afinar, tá? Eu ainda vou acertar, porque eu fui cortado manualmente. Tanto aqui no porta-papel higiênico, quanto aqui na parte do lavatório. Tem que acertar tudo aqui, ó, pessoal, o corte, ó. Às vezes fica um pouquinho torto aqui, ó, mas é acertar. Esse corte manual, geralmente eu não costumo fazer no punho. Eu faço lá na serra, né? Porque sai mais preciso. Mas como eu só tenho esse lavatório, né? Não tem muito. Só quando tem bastante que eu faço na serra, que anda mais rápido. Aí eu faço o corte, vaso o disco até o final e tiro o tampo aqui, a tampa, né? A tampa já não serve pra nada, porque ela quebra aqui, tanto na serra quanto no manual, ela quebra os cantinhos aqui. Aí dá pra fazer alguma coisa, rampa de outro tipo de lavatório menor, aí dá pra aproveitar, beleza? Aí, ó, lembrando que eu falei das medidas, né? 12 atrás para fazer o furo da torneira. E 5 na frente. Aqui eu dividi o meio, tá? Mais ou menos 25. Não pode deixar muito larga a cuba por causa do porta-papel higiênico, senão vai atrapalhar aqui o fundo do porta-papel higiênico, porque ele vai 14 até aqui, ó. Então tem que deixar um espaço para não pegar nas laterais da cuba. Então tem que prestar muita atenção nisso daí. Beleza, meus amigos? Agora o próximo passo, fazer, acertar aqui, né, no rebolo, fazer as meias esquadrias. Tanto aqui na parte da cuba esculpida, quanto o porta-papel higiênico. Então eu vou acertar aqui, depois eu passo para cá. Aqui eu vou já começar a fazer os cortes meio esquadrinho e colagem também. Beleza? Então acompanha aí que vai ser muito bacana esse passo a passo, essa segunda parte aí do passo a passo. Quem tiver dúvidas, só deixar nos comentários que eu vou estar respondendo cada um de vocês. E desculpa aí a poeira, que faz poeira mesmo. Ah, e lembrando também que o disco que eu usei aqui é o extra fino contínuo. Mesmo sendo a seco, ele corta fino ainda, ó. Sem estourar, dá uns estourinhos, mas é bem minúsculo mesmo. Aí eu passo o rebolo, acerto, tá show de bola. Beleza? Então acompanha aí que vai ser legal. Vamos aí pra próxima etapa aí do passo a passo. Vamos lá.
meus amigos, o lavatório aqui, nesse porcelanato que eu estou trabalhando, já está feito. A meia esquadria, né? Mostrei todo o processo para vocês aí, anteriormente, vocês viram que não é fácil a parte de fazer corte, fazer a meia esquadria, afinar, tá? São três processos árduos, né? Não é fácil, não são fáceis esses processos para estar executando. Então, praticamente aqui o lavatório já está pronto para estar fazendo a colagem das laterais de cuba, né? E a saia. A saia também eu já fiz também, adiantei, né? Só não mostrei em vídeo, porque é o mesmo processo que é feito aqui a parte interna da cuba, tá? Eu faço desse jeito que vocês acompanharam aí. Tem muita gente que faz ele meio na vertical, né? Para estar tendo um ângulo melhor e não ficar doendo as costas. Para mim, tanto faz em pé ou da forma que eu faço aqui, as costas dói do mesmo jeito. Beleza? Eu desliguei o ventilador, pessoal, porque na etapa anterior eu peguei o vento aqui, ficou fazendo barulho, tá? Peço até desculpa para vocês. Beleza? Agora, pessoal, o que eu vou fazer? Meia esquadria aqui nos quatro lados do porta-papel higiênico. Vocês podem ver que está bem frágil, mas eu vou fazer da melhor forma possível aí, da forma possível. Vou tentar aproximar o máximo da câmera aí para vocês. E vai ser nessa segunda parte esse processo: meia esquadria, cortes, enfim. Caso vocês tiverem dúvidas, só deixar nos comentários que eu vou estar respondendo todos vocês aí, tá bom? Então é isso. Primeira coisa é fazer isso. Os primeiros passos é fazer o corte, o plano de corte de todo o projeto. Depois vim tirando todas as partes das medidas, que nem eu expliquei para vocês, aonde vai ser cuba centralizada, todas aquelas medidas padrões que eu passei para vocês. Depois a parte de corte, que não é fácil, não é tão simples, porque como vocês viram, eu cortei tudo a punho, né? Não usei nada de riscadeira, essas coisas para sair certinho. Mas tem que ter uma visão também se tá certo, se tá saindo certo o corte ou saindo torto. Então tem que usar também um disco extra fino. Eu vou ver, aproveitando a oportunidade aqui também, eu vou ver se eu encontro desse disco. Ele é muito top para fazer a abertura de cuba manualmente, tá? E vou estar oferecendo para vocês, já que vocês viram aí que ele é top, ó, não estoura nada, tá? Não deu nenhum estouro de nada. Ó, esse bico também é importante, esse bico ficar perfeito, não pode quebrar. E é isso aí, tá bom? Então vamos lá, eu vou começar aqui a fazer a minha esquadrinha. A minha esquadrinha aqui nesse, né, os cortes 45 graus na saia. E que vai ser acoplado o corte papel higiênico, vocês acompanham aí, tá bom? E aí eu já parto para a finalização dessa segunda parte desse vídeo para vocês. E aí a próxima, a terceira parte será as colagens. E assim vai, tá bom? Então é isso.
esquadria do porta-papel higiênico, as meias esquadrias, 45 graus, né, os cortes de 45 graus já pronto para ser coladas laterais, tá? Vocês viram aí no vídeo que não deu para mostrar tudo, assim, vamos dizer, completo. Fiz alguma alteração no vídeo, acelerei um pouco por causa, para não ficar muito extenso essa segunda parte do vídeo, beleza? No próximo vídeo eu vou mostrar aí a parte de colagem, tá? Acabamento, vou ver também se dá para fazer, tá? E tentar explicar o máximo aí para vocês entenderem. Tem vídeos nossos aí, vídeo meu aí, eu explicando essa parte do porta-papel higiênico. Quem quiser depois, quem não achar, me chama aí no privado, no comentário, que eu vou estar mandando o link para vocês assistir passo a passo completo aí, tá? Esse aqui é uma pequena revisão para vocês que estão chegando agora no canal. O canal bateu aí os seus 25k de inscritos, né? 25 mil inscritos. Estou muito feliz. Agradeço a todos vocês aí que estão aí seguindo, compartilhando nossos vídeos, assistindo até o final aí, tá bom? Então é isso, ó. Vocês viram aí? Aí tem muitos que vão perguntar: ah, Bruno, mas não fica frágil na hora de colar e não vai trincar? Pessoal, vai depender muito do porcelanato. Esse porcelanato aqui, por sua vez, é um material muito bom para estar fazendo esse tipo de trabalho. Não é todos que aceitam, tá? Que você vai fazer aqui é cortar para ser que estoura. Tem que ter uma máquina boa, com rolamento bom também. Não adianta você passar uma máquina vibrando aqui que vai estourar, vai trincar aqui, ó. Você pode ver que vai ficar uma moldura inteira. Vai ficar uma moldura inteira para estar fazendo as colagens por dentro aí, o quadrado, né? É, passei as medidas para vocês já. Aqui ficou, ó, só aqui, só você ter ideia. Aqui ficou com 2,5, aqui com 1,5, né? Aqui nessa parte, porque o cliente pediu para fazer com saia de 15. Então, eu tô fazendo o máximo aqui, com delicadeza, para sair um trabalho bem feito, bem executado, do jeito que o cliente quer. Tanto nessa peça, quanto na peça que tá ali, ó, que é o lavatório, que eu vou também começar a fazer as colagens lateral e saia. Beleza? Então, essa é a segunda parte do vídeo para vocês aí que tá assistindo aí toda essa etapa desse projeto. Como eu falei, passei alguns meses sem nenhum trampo, sem nenhum bico, né? Que agora vai ser bico, porque eu já tô trabalhando numa marmoraria registrada. Não pretendo sair de lá tão cedo, pretendo ficar lá. E se à medida que for aparecendo alguns biquinhos aqui final de semana, eu vou fazer os projetos, vou trazer as dicas para vocês, vou estar informando todos vocês. O canal não vai parar, tá, meus amigos? Vou estar trazendo vários outros tipos de conteúdos lá, eu já falei também. Ferramentas também vou estar trazendo para mostrar para vocês as melhores ferramentas para estar utilizando para fazer esses projetos e estar revendendo aí para vocês, tá? Vou comprar e revender para me ajudar também, é isso aí, né? Beleza? Então já se inscreva no canal, deixa aquele super like, ativa o sininho, tá bom? De notificações, para não perder nenhum vídeo aí, né? Pra ser notificado aí, para não perder nenhum vídeo da BL Inovações Porcelanataria. Fica com Deus, forte abraço e até a próxima parte desse projeto, se Deus quiser. Valeu, meus amigos, até a próxima aí, se Deus quiser.